Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, e esse é mais um Elefante Literário, e hoje a gente vai fazer a tag BookTube. A gente foi tagueado. Fomos tagueados do Geeks Anatomy. Exatamente, então vamos logo responder. É bem curtinha e bem legalzinha de fazer. Primeira pergunta diz, o que o BookTube te trouxe de bom? Diga aí. Ah, pra mim trouxe muitos amigos. Trouxe muitas coisas. Relações, né? Muitas relações, assim, com os inscritos e principalmente com os próprios BookTubers. São pessoas maravilhosas. Gente, a viagem que a gente fez ano passado pra Bienal provou isso. Provou e prova diariamente. Exatamente. Muito massa. A cada nascer do sol. Ave Maria. Além disso, trouxe mais coisas. Trouxe o quê? Conhecimento. Sobre o quê? Conhecimento sobre o YouTube, internet, toda essa questão de público, tudo mais. Conhecimento no geral e novos autores, novas leituras, né? Ampliando os nossos horizontes cada vez mais. Gostou? Quais as suas iniciativas preferidas aqui no BookTube? Eu acho que eu já falei isso, eu gosto muito de vídeos de discussão. Principalmente quando são assuntos que eles precisam ser abordados, minha gente, entendeu? Eu acho que são muito válidos, são muito importantes que eles estejam sendo produzidos e sejam discutidos, porque acaba que cria, né, um diálogo muito forte entre o produtor do conteúdo e os inscritos. E aí gera toda essa discussão e acho massa. Com certeza. E eu gosto de projetos, tem a ver com isso, inclusive, que é tipo projetos que tem um tema, na verdade, e que a partir dele se desenrolam outros temas, tá entendendo? Que estão todos vinculados, mas todos fazem parte de um mundo só. Como, por exemplo, Mulheres para Ler, né, que tá acontecendo nesse momento. O que você mais gosta em um canal? É assim, muita gente fala que não obrigatoriamente você tem que ter um canal bonito, não sei o quê. Eu acho que tem que ter, sinceramente, assim, eu sou muito essa parte estética. Enche os olhos, né? É, eu acho que é importante você ter uma identidade visual legal, você ter uma qualidade de imagem legal, principalmente qualidade de áudio, que é muito importante. E as pessoas muitas vezes não dão muita fé. Ninguém merece. Mas eu prezo muito por isso e também pela sinceridade e o bom humor. Eu gosto muito. E você não? Tu falou bem rápido, não foi? Foi. Pois é, eu gosto de simpatia. É uma coisa que me interessa. E além de simpatia, eu gosto de quê? Dedicação ao conteúdo, aos vídeos. Ah, a pessoa demonstrar que tá falando do livro porque tá gostando de verdade, porque quer passar aquela informação pros inscritos. O que você não gosta em um canal? Uma coisa que eu não gosto, que me irrita muito, é vídeo sem corte. Assim... Calma. É, há casos e casos. Calma. Se a pessoa fizer muitas pausas, eu acho muito chato. Muito chato, muito chato, muito chato. Eu gosto de uma coisa... Ou a pessoa fala muito bem de uma vez só, ou corta, porque fica cansativo. Além disso, eu não gosto de forma alguma. Gente, 2017, e as pessoas ainda... Quem gosta? Ainda comenta fazendo propaganda do próprio canal. Ah, gente, não façam isso. É muito chato. É, tipo, muito chato. É interessante. É, tipo, regra número 1 do YouTube. Não faça isso. Isso é uma verdade. A pessoa comenta, tipo, com quem não quer nada. Aí bota o link do canal na assinatura pra dizer que é assinatura do comentário. Não façam isso, gente. É muito chato, de verdade. Tendo a ver, mais uma vez, com isso, eu não gosto de falta de conectividade entre as ideias, nem de uma linha narrativa. Acho que pode dizer assim, né? Uma linha narrativa durante o vídeo, porque, enfim... Tudo tem um começo, um meio e um fim. E coerência, falta de coerência, na verdade, no canal como um todo. Que se propõe uma coisa e faz outras coisas e de repente tá fazendo, né? Vamos pra frente. Qual o seu vídeo antigo que você gostaria que seus inscritos voltassem a assistir? Ai, tem tantos. Tem Mas pra dizer o que eu não gostaria que voltassem a assistir. É verdade. Eu gosto muito dos vídeos, ou que a gente se divertiu fazendo, porque tiveram inúmeros, ou que a gente divertiu pessoas. Mas tem um vídeo que eu sempre lembro dele, que é o vídeo do desafio dos emojis, que a gente fez com a falsidade. Foi super divertido. Faz muito tempo, foi em dezembro do ano retrasado. Retrasado? Foi retrasado. Ai, tem quanto tempo aqui nesse lugar? O que é aquilo? Foi dezembro do ano retrasado e foi muito legal fazer. Foi super difícil a edição. Norbi que se deu mal nessa história. Entendi. Mas é muito divertido. Vejam, inclusive. Inclusive, divertido junto daquele é o dos fones, né? É. Que era o qual? O desafio? Da leitura labial. Ah, muito é divertido. Verdade. Não consigo pensar em outros no momento. Desculpa, vai ser esses. Então, esses da falsidade, ó. Show! Selo de aprovação, ela é fantuda. Inclusive, tá aqui no cards. O que você acha que está em falta no BookTube? Eu acho que tá faltando vídeos, eu digo assim, tipo, fora da caixinha. Porque chega um tempo que as coisas ficam muito parecidas. Ficou aquela coisa, aquele modelo e todo mundo fazendo as mesmas coisas, falando dos mesmos livros. É necessário mudar. Eu não sei se algumas pessoas já perceberam, mas, por exemplo, a gente não tá mais fazendo book haul desde o ano passado. Porque a gente refletiu, já conversou. Okay. E aí não tá mais condizendo com o que a gente pensa pra o BookTube. E a gente também tem diminuído as tags.
e porque a gente tá procurando trazer coisas que expressem a nossa opinião, pra ficar uma coisa mais personalizada, digamos assim, porque aí você só vai encontrar a nossa opinião obrigatoriamente aqui, né? Isso, pegar um livro e o quê? Ligar um assunto e tudo mais. A gente, inclusive, já falou sobre isso aqui, eu acho, em alguma vez. Então a gente tá procurando ir nessa linha. Lógico que, pra quem já conhece o canal, sabe que a gente não tem muito costume de falar tanto de livros que todo mundo fala. Porque, enfim, nosso gosto literário é um pouco... Diferente, né? Tipo, a gente fala mais sobre livros um pouco mais desconhecidos. Quem quiser fazer essa tag, a gente não vai taguear ninguém, mas sigam-se à vontade, né? De responder e... A internet é de todos. Exatamente. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e clicar no sininho para receber as notificações, além de ficar ligado em todas as redes sociais para saber o que é que tá rolando por aqui. Valeu! Valeu! É tag BookTube que fala tipo só isso? É. Não gostei. Eu também, fica estranho, né? BookTube, BookTag. BookTag, BookTube. BookTag Book. Yeah, master.